Oi, eu sou o Prus. E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui em mais um vídeo. Já saiu os jogos da Plus do mês de julho. Neste mês, a Sony arrebentou dando a plug pale para PS5. Aí no canal tem vários vídeos de guias para vocês também, beleza? Para PS4, ela decepcionou dando jogos meia boca aí. Essa é a minha opinião. Beleza, pessoal? Deixa aí nos comentários o que você achou dos jogos desse mês. Tá bom? Então até o próximo vídeo. Valeu!